três grandes capitais cercadas de cidades dormitórios. Como se não bastasse a distância, quem tem que chegar aos centros urbanos enfrenta a precariedade do transporte intermunicipal. Betim, região metropolitana de Belo Horizonte. 4h40 da manhã. Esta é Selma. E esse é o começo da rotina diária dela. Sentada, sozinha, num ponto de ônibus escuro, a cozinheira espera o transporte que vai levá-la à Contagem, também na região metropolitana. Em 10 minutos, o ônibus já está cheio. A viagem dura 1 hora e 20. Depois vem o metrô até Belo Horizonte. Quase 2 horas. Pra ir, não dá. Já cansada, ela encara um dia inteiro de trabalho, de pé, na cozinha. Realidade parecida com a de Duzinar. A governanta trabalha em um hotel em Brasília e mora em Sobradinho, cidade satélite do Distrito Federal. Ela espera o ônibus por mais de 30 minutos. E depois que consegue embarcar, leva mais de 1 hora para rodar 22 quilômetros até a rodoviária. Em pé daqui na rodoviária não é fácil, para quem já está com 58 anos de idade. Nem idosos, nem crianças escapam da viagem em pé. O preço do bilhete nesse trajeto é de R$3. Tá difícil, sai demais, difícil passar aqui demais. O ônibus é tão lotado e escasso que muita gente encara o transporte clandestino. Espero lotação, porque ônibus passa sempre lotado e quando passa, né? Em Salvador é a mesma coisa. As vans disputam os passageiros mais apressados para chegar ao trabalho na Praia do Forte, a 80 quilômetros da capital baiana. Eu falei Vida Nova, Via Antiga, Caranguejo, Terra Plata, Vida Nova, Praia do Forte. Olha a máquina atacada, Sinonça, atacador, atacareiro de Granja Branca. O serviço completamente irregular é perigoso. Escorre muito. Se eu gasto aqui meia hora até chegar no meu serviço, de ônibus eu gastaria o dobro. Isso quando a van não quebra. No trajeto que percorremos, o motorista parou 3 vezes para consertar o motor. Saía até fumaça do capô. Os motoristas ainda fazem os passageiros descerem para pegar um ônibus regular. E o motivo não é o defeito no motor, é a fiscalização da Polícia Rodoviária Federal na estrada. A gente vai passar pela polícia e vai pegar a Topic de novo. É só tá burlar a Polícia Rodoviária. Se a ida ao trabalho é uma aventura, imagina a volta para casa nas cidades que cercam as grandes capitais. Como a maioria das pessoas que vivem em cidades dormitórios sai no mesmo horário do serviço, o resultado é esse. Filas e filas de espera no ponto, como acontece em Belo Horizonte. É assim com quem vai para Ribeirão das Neves. Quanto tempo de carro normal? Umas 1h30 ou quase 2 horas. Carro normal, trânsito tranquilo? Isso, trânsito tranquilo. E de ônibus? De ônibus, 2 horas, 2h30. E é assim também com quem vai para Betim. 1, 2 e essa já é a terceira fila para pegar um ônibus para outra cidade. A Dalva é a primeira passageira da terceira fila. Você já está aqui, já tem 15 minutos, né, Dalva? 15 minutos. E nesse ônibus, provavelmente, não vai dar para você ir? Não, nem no segundo. Só no terceiro. Você vai esperar mais ou menos quanto tempo? Aproximadamente mais uns 20 minutos. Então, ao todo, você vai ficar aqui uns 40, 50 minutos só esperando o ônibus? Exatamente. Lembram da Selma, a cozinheira que passou o dia todo de pé em Belo Horizonte? É hora dela deixar o serviço. Para não pegar a mesma fila que toda essa gente, ela caminha 40 minutos até um outro ponto de ônibus. Perco 4 horas do dia em condição. O que você podia estar fazendo ao invés disso? Eu podia estar brincando com meus filhos, estudando, que eu estou louca de vontade de estudar de novo.
distância entre Betim e Belo Horizonte é de aproximadamente 30 quilômetros. Um percurso que de carro dá para ser feito em até 40 minutos. Mas de ônibus, esse trajeto pode durar quase 2 horas. E para quem vai em pé, a situação é ainda pior. O corpo pesa e o cansaço só aumenta. Essa distância, né? E todo dia, essa batalha da gente. O ônibus finalmente chega em Betim. Selma desce, caminha mais um pouco e tem uma surpresa ao chegar em casa. Os filhos ainda estão acordados para recebê-la. Consegui chegar e pegar eles acordados. A cena é raridade. Quando é que você vê a Selma? À noite, dormindo. Mas não tem outro jeito. Para trabalhar, ela, como outros milhões de brasileiros, tem que enfrentar esse caos. E é nos finais de semana que Selma pelo menos tenta compensar com os filhos e o marido o tempo perdido nos ônibus intermunicipais.